Há mais sabedoria no seu corpo do que na sua melhor sabedoria, ou, em outras traduções, em sua filosofia profunda. Oi, gente, bem-vindos de volta ao Filosofares, mais um vídeo de frases aqui, explicada, detalhada, com seus conceitos para você. E antes da gente começar a explicação, eu queria pedir para você já colocar aqui embaixo o seu curtir, deixar também a sua inscrição. Se você é novo por aqui, vem fazer parte do nosso canal e ajudar a gente a chegar a 30 mil inscritos. A gente está quase lá e eu conto com a sua ajuda. A frase de hoje é dessa pessoa aqui, não sei se vocês já viram aqui no canal. Ah, gente, é o Nietzsche, né? dispensa apresentações. Inclusive, esse é o nosso terceiro vídeo sobre o Nietzsche aqui na playlist de frases, tá bom? Além de todos os outros que a gente possui aqui no canal explicando a sua teoria, o seu pensamento, os seus livros, tem muita coisa aqui no canal sobre o Nietzsche para você se aprofundar. Por causa disso, então, eu acho que dispensa uma apresentação maior do autor. Já fiz isso nos outros dois vídeos de frases e também em diversos vídeos aqui no canal que vão estar tá aparecendo aqui nos cards. Vamos direto para a citação. Essa frase é na verdade, um aforismo que a gente encontra lá naquela obra famosa do Nietzsche, Assim Falou Zaratustra. Inclusive, esse livro já apareceu aqui também em um Outro Frases. Dessa vez, a frase está localizada na seção dos Desprezadores do Corpo, da parte 1 do livro. Essa obra é de uma fase um pouquinho mais Fisiológica mais consolidada do pensamento do Nietzsche, da sua maturidade. O tema do corpo, inclusive, é uma boa chave de leitura para o texto. Já que eu falei de corpo, esse é o primeiro conceito que a gente vai entender aqui. Pro Nietzsche, corpo é um complexo de forças vitais que se relacionam, se organizam e também se desorganizam. O termo que ele usa para definir o corpo, na verdade, lá nos Zaratustra, é grande razão. Essa grande razão é a realidade onde a vida tem a sua.

maior expressão, onde ela mais se manifesta, assim, pelo menos para nós, a nossa, no que nós sentimos na nossa vida, né? Então o corpo como uma multiplicidade em constante variação, movimentação, não pode gerar uma identidade fixa ou ser essencialmente uma coisa fechada, uma identidade. Então a gente só pode entender o corpo como corpus, como uma variedade, como uma multiplicidade. Bem, essas forças que se constituem no corpo e que constituem em o corpo, elas estabelecem uma relação de mando e de obediência. E elas trabalham assim entre si e já que toda relação de forças se estabelece assim força sobre força, o corpo é uma manifestação dessa multiplicidade que está sempre se colocando uma sobre a outra como uma forma hierárquica. O resultado dessa organização e desorganização é um determinado tipo de vida, de existência, de existir mesmo. Mas nunca, nunca é uma pessoalidade, uma subjetividade, um centro atômico do eu, né? Da própria existência essencial. Nessa mudança de perspectiva, então, Nietzsche entende que que o que prepondera como realidade é a existência fisiológica do corpo e a manifestação da vida, portanto, a existência se dá no corpus. Só interessa para ele uma filosofia que seja do corpo e a partir do corpo, ou seja, que toda filosofia seja. Fisiologia. Por causa disso, se a gente quiser entender a gente mesmo, se entender, né, e a própria realidade que nos cerca, se é que a gente pode se separar dela, né. Ou seja, se a gente quiser adquirir sabedoria sobre o mundo e sobre os seres humanos, incluindo a gente, devemos então focar. Nos corpos, seu comportamento, seu existir, e não focar numa realidade fora daqui, transcendente, como faz e sempre fez, por exemplo, a religião, a tradição ocidental, a metafísica. Então, a vida deste lado de cá, como o próprio Nietzsche fala lá na tentativa de autocrítica no nascimento da tragédia. É por isso que existe mais sabedoria no corpo do que na profunda filosofia. Porque o corpo é mais abrangente, ele dá conta dizer mais do que a própria filosofia que busca encerrar identidades e as próprias questões. Nietzsche inclusive insiste que como o pensamento transcendental e metafísico é homogêneo na cultura ocidental, ou seja, até difícil de desestruturá-lo, né? Ele identifica a própria tradição filosófica como responsável por essa Filosofia metafísica. Ou seja, esse pensamento e essa filosofia transcendente acabam privilegiando, pondo em evidência a alma, ou seja, a pequena razão, não a grande razão, em detrimento da própria vida, como imanente, fisiológica e corporal, da grande razão. Dessa forma, o corpo ou os corpos nos dizem muito mais sobre a vida do que qualquer filosofia, já que, como eu já falei aqui, é o corpo é a vida em sua maior expressão. E aí, o que, que você acha? Você concorda com Nietzsche? O corpo realmente é a nossa grande razão, essa multiplicidade, ou você é do time da pequena razão da alma? Ou alma e corpo são uma coisa só? Como é que essas coisas se estabelecem aí para você? Vamos conversar? E se você quiser saber mais, inclusive, sobre corpo, tem um vídeo de fisiologia em Nietzsche aqui no canal. E se você chegou no fim desse vídeo, eu espero que você tenha gostado. Vou te convidar a conhecer o nosso site, o nosso novo site filosofares.com.br, lá tem muito mais do que tem aqui no YouTube. Aqui no final tô deixando para você mais vídeos do Nietzsche para você conhecer a filosofia do autor. Tem links aqui embaixo na descrição do vídeo, ou seja, você pode permanecer aqui no filosofares mais tempo. Muito obrigado pela companhia. A gente se vê numa próxima e tchau, tchau.